Sassá encurtou. Natália, meio fundo, espetacular, Natália! Meio fundo da Natália para empatar o jogo de novo. Lindo contra-ataque do Brasil, porque a Thaísa puxou uma bola pela saída que atraiu o bloqueio e clareou o meio de rede para Natália finalizar. Grande lance do Brasil no contra-ataque. 14 a 14 no quarto set. Saque da Fabiola. Bola que caiu. Takeshita com a Saori. Sassá tá plantada na diagonal. Saori de novo. Agora é a vez da Natália. Sassá levanta. Sheila deu um tapa na bola. Pegou a Sano. Takeshita levanta. Bola meio fundo com a Ebata. Defesa da Natália. Sheila busca. Quem ataca agora é a Natália do fundo de quadra. Natália, pelo amor de Deus. Bota em jogo. E o meio fundo do Japão invadiu a área de ataque. Novamente a arbitragem envolvida com a rede. Não olhou para a invasão da área de ataque da seleção japonesa. Aquela linha que divide o campo. 3 metros de distância, um pouquinho depois da metade, são 9 metros para cada lado, e aquela linha de 3 metros limita a área de ataque. Entrou Natália de toque, levantamento na ponta, o ataque da Sheila, a bola explodiu no bloqueio, pegou no fundo e bata. Essa bola vem de graça, a Thaísa, nem deixou passar, nem tocou na bola, ela toca na fita e cai. É ponto da seleção brasileira, 15 a 15. 15 para o Brasil, 15 para o Japão. Vai para o saque a Sassá. Parada técnica, segunda, 16 para o Brasil, 16 para o Japão, 15 para o Brasil. Boa defesa lá, Fabiola, já chegou na posição. É isso que precisa. Aí ela vai bater na gente, o resto acontece. Tá? Boa bola, Fabinho. Bom jogo, vamos de novo. Mesma coisa, entrou a rebata lá na rede. Tá? Mesma situação. A setinha pra cá, quatro no meio. Vamos, galera, vamos! E aí, Nauber? Ô, Sérgio, então a gente, eu e o Carlão aqui, a gente tem comentado bastante dos erros do Brasil. Olha só, são 32 erros, tá? Os números aparecendo aí, 32 contra 13 do Japão. É muito erro. E outra coisa, o Brasil começou a defender mais, tem que ter um pouquinho mais de capricho no contra-ataque. Várias vezes as bolas estão vindo na mão das atacantes, as atacantes não estão conseguindo levantar a bola na ponta. Vamos ter um pouco mais de capricho. E quando ela chegar, vamos arriscar um pouquinho mais também. Mas quando ela chegar, redonda, né? Porque não tem chegado redonda, principalmente quando a gente tem conseguido contra-ataque. Acho que se o Brasil corrigir essas coisas, vai levar pro tie-break. E no tie-break a vantagem é total do Brasil. O time do Japão tá no limite. Tá no limite. É um time limitado fisicamente. O Brasil é muito superior. Vamos lá, vamos aproveitar. A gente tá acreditando ainda. Eu também acredito. O saque da Saori. Sassá no passe, Fabiola teve que levantar de manchete. Natália deu uma atrasadinha bonita. A bola que volta pro lado brasileiro. Sassá, Fabiola, é com a Natália. A bola tá muito rifada em cima da rede. A bola vai fora. Deu uma sorte agora do outro mundo. O time brasileiro se abraça, mas deu uma sorte do outro mundo agora o Brasil. 16 iguais. Brasil e Japão no quarto set. Thaísa, vamos caprichar aquele saque chapadão. Vamos, Thaísa. Saori, Takeshita. Pula a defesa da Fabiola. Natália vai buscar essa bola. Thaísa passou de toque. Ebata pediu bola para ela. Ebata pediu e atacou. Bola para fora da Ebata, é ponto brasileiro. Bola para fora da Ebata, é ponto brasileiro. 17 para o Brasil, 16 para o Japão. Nesse nível de velocidade do ataque japonês é mais importante o posicionamento, até porque é técnica. E a defesa está mais bem posicionada, por isso pega tantas bolas importantes na pequena diagonal, o principal objetivo do ataque japonês. Vamos de novo. Thaísa sacando. Saque chapadão no fundo. Saori teve dificuldade. Takeshita levantou em suspensão. Ebata. A bola raspa ali na mão da Natália. Pega na mão de fora. A Ebata já vira pro corredor, já mira a mão. Ela não mira a quadra, não mira nada. Ela mira a mão da levanta da bloqueadora brasileira. 17 iguais. Inoue sacando. Bom passe da Natália.
Ela atrasou um pouquinho para atacar essa bola. Takeshita. Goiaba tá batendo o bloqueio. Recolheu o Sassá. Fabiola. Levanta com a Natália. Que pancada da Natália. Deu outra defesa. Takeshita levanta. Corrige. Ebata ataca. Bloqueio brasileiro. Fabiana. Fabiana sensacional. Vamos rever. Na mão de fora da Sheila. Foi Sheila. Acabou buscando agora. A Sheila está muito tempo sem receber. Está numa insistência com a Natália. Preocupante agora da Fabiola. A Sheila tem que permanecer no jogo. Uma jogadora importantíssima para essa reta final. Saque da Sheila. Saori. Sano levantou. Inoa, Ebata atacou. Fabi tá bem no meio para pegar ela. Fabiola com a Fabiana. Fabiana espetacular. É ponto brasileiro. O Brasil abre 2 pontos no momento mais importante do 7, 19 a 17. Para o Manabe o jogo. Mesma coisa, bom saque, Sheila, mesma situação. Tá? Não vamos mudar nada, né? Vambora, isso aí, galera. Se ela passar, ela não aparece no fundo pelo meio. Tá? Fica mais difícil. Levanta pra todo mundo. Não tem bola no meio da quadra, hein? Defesa ligada, defesa ligada. Entra com a porrada, vambora, vambora, vambora. Serginho. Vai sacar a Sheila. Pois não, Carlão. Só um pouquinho de atenção no bloqueio. A gente está muito bem. A Fabiana está dando um show até o momento. Está sendo o nosso ponto de referência. Agora a gente tem que... São dois tempos diferentes, cara. Um erro agora aí, uma pena da Sheila, né? Aquele momento que, se você... que a Takeshita puxa a China, principalmente quando está Sassá na nossa entrada de rede, a velocidade de braço tem que ser maior. Agora, em relação à bola de entrada do Japão, a gente tem que dar um tempo maior no bloqueio e não ficar se deixando explorar tanto naquela mão de fora e entrar com uma velocidade de braço muito rápida. Passe da Sassá. Sheila. Natália atacou essa bola, a defesa foi da Saori. Takeshita levanta, Ebata, bloqueio brasileiro, toca nela e o Japão empata o jogo. Um erro de saque da Sheila, um erro de recepção brasileiro, tinha 2 pontos à frente, agora tem 19 iguais. São muitos erros, muitos e muitos, muitos erros. O Brasil já chegou a 34, 35 erros. É um número impressionante num jogo dessa importância numa semifinal. Sassá. Levantamento para a entrada de rede. Natália, meu Deus, entrou quente a Natália agora. Acelerando a última passada. Ela só buscou essa bola porque ela acelerou muito a última passada. A bola encurtou demais. Olha só como ela pega a bola bem curta. Mesmo assim, com a projeção, ela ganha velocidade e potência para confirmar esse importantíssimo 20º ponto do Brasil. Vão entrar Joicinha no lugar da Fabiola. De novo a inversão do 5 e 1. E a Dani no lugar da Sheila. Tomara que essa inversão dê certo agora. Era bom entrar a inversão agora. Dando certo, né? Com a Joicinha pontuando, com a Dani fazendo um bom trabalho. 20 para o Brasil, 19 para o Japão. Vamos lá, Joicinha. Vamos buscar um ponto de bloqueio. Agora é contigo, hein, Joicinha. Natália. A bola vai ser lá para a entrada com a... Não foi pelo meio de rede. Inteligente demais essa Takeshita. É inteligente demais essa Takeshita. Ela percebe que o Zé Roberto sobrecarrega a marcação nas pontas com a entrada da Joicinha. E chama atenção para a jogada do Lê. É um gênio da posição, né? É um gênio. É genial essa pequenina de 1,59 m. Estão voltando a titular, Sheila e Fabiola. 20 a 20. Estamos agora no momento de definição do set. Jaqueline foi chamada de novo. Sacou a Ebata, pegou a Natália de toque. Fabiola levanta de frente com a Sassá. Boa bola da Sassá, deu defesa da Sano. Takeshita levanta com a Saori, defesa foi da Fabi. Natália tenta empinar a bola. Sassá só fez a bola passar com a manchete alta. É hora de posicionar defesa e bloqueio. Levantamento. A bola vai para fora. A bola vai para fora. Bola. Atacada pela... Aí. Eu tô achando que o Zé Roberto tá preparando a Jaqueline, Sérgio Maurício, para entrar no lugar da Fabiana no saque. Vamos aguardar para ver se vai se confirmar a mudança. Tá aí. Já que está em quadra. Tentar melhorar um pouquinho a defesa também ali, né? Já que...
Jaqueline volta para o jogo. Vamos caprichar, Jaque. 21 para o Brasil, 20 para o Japão. Saque da Jaqueline. Com essa hora, a bola raspa no bloqueio, mas é impressionante como é que a bola toca no bloqueio brasileiro. Toda hora na mão de fora. Ela mudou a direção, tá vindo pro atraso da central. O time japonês está jogando muito também, impressionante. A frieza na decisão é um detalhe que sempre fez falta para essa geração japonesa. Na partida de hoje, até agora, está sobrando. Mais uma vez, ele entra com a Ishida no fundo. Vai sacar a Ishida. Direto para fora, agora ele errou. Agora ele errou, Ishida sacou para fora. Tem mexida no Japão. Com esse erro de saque, ele queima de uma vez cinco substituições. Entrada e saída de levantadora e oposta e entrada e saída da sacadora. Praticamente aniquilou as mudanças que tem direito. São 6 por 7. Fabiola. Bola longa, descaiu. Entra Saori, defesa na Fabi, espetacular. Fabiola levanta. Sasá entra quente na bola. Sandro defendeu com uma das mãos, Takeshita conserta, entra Saori, toca no bloqueio brasileiro. Mas vou te falar uma coisa, o que tá jogando essa Takeshita, ela tá gastando a bola, Takeshita. E a defesa da Sano, espetacular, a defesa da Líbero foi assim, incrível, ela saltou para defender e deu continuidade ao contra-ataque japonês. 22 a 22. Vai de volta na quadra Yamaguchi. Saque da Takeshita. Já que no passe, Fabíola com a Thaísa. Teve defesa japonesa. Saori ataca, o bloqueio brasileiro funciona. Bloqueio brasileiro espetacular. 23 para o Brasil, 22 para o Japão. Bloqueio não estava funcionando. Na hora mais importante, a Sheila vem lá da ponta para se juntar no triplo. Pela primeira vez se estrutura o triplo e define o ponto brasileiro. 23 a 22. É um ponto agora para fazer 24-22. Saori no passe, ficou ruim, Takeshita. Saori, bloqueio brasileiro! Bloqueio brasileiro! 24 a 22, o Brasil tem o ponto no set de novo. 24-22, o bloqueio brasileiro é um paredão. 24 a 22 é ponto no set para o Brasil, que pode repetir o que foi o terceiro set. Vai assassar para o saque. Que mudança fez o Zé colocando a Jaque também no fundo. Sasá sacou, Saori recebe. A bola é com ela. A defesa foi da Jaqueline. Levantamento no jogo, o ataque da Thalia. Takeshita mergulha, Saori levanta. E a Yamaguchi bloqueia o brasileiro de novo. Bola recuperada pela Natália. Vai de graça no fundo de cada Fabíola. Fabíola numa jogada maravilhosa. O Brasil empata o jogo aqui em Tóquio. 25 a 22, o Brasil empata aqui em Tóquio. Vamos para o tie-break. A Fabíola fez uma jogada de mestra. Uma jogada espetacular, um toque com uma precisão cirúrgica no fundo de quadra. O Brasil empata o jogo, vamos para o tie-break.